Bem-vindo de volta, cobra. Ok, cobra. Marquei a rota para um evento de corrida aqui perto. Você chegou ao destino. Você chegou ao destino.
gravadores. Tá vendo aqueles sinalizadores? Não me interessa como, você precisa chegar lá rápido. Não esquenta não, vamos lá, vamos de novo.
você chegou ao destino. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Chegou ao destino. Você já pode começar a primeira construção de sua casa Lego. Encontre comigo aqui.
400 metros. Curva à esquerda. Velocidade. Foi mal. É um projetinho meu em conjunto com a equipe Lego. Vai ser exatamente o que você imagina. Em 400 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. Se liga nessa parada. Eu juro, é a primeira vez em que a Kira não precisa ir atrás de mim para ajudar no festival. Se liga nessa parada. Eu juro, é a primeira vez em que a Kira não precisa ir atrás de mim para ajudar no festival.
Não acredito que você passou com tudo por todos aqueles radares de velocidade. E aí, quer mais alguns? Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à direita. Rotatória, pegue a segunda saída. Abandonados pairando pelo ar do festival. Quer sair para encontrar um? Quando for seguro, dê meia volta e retorne.
rotatória, pegue a segunda saída. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino.
Encontrou? Legal! Vou vestir uma camiseta seca e já tô indo.
Espera, não pode ser. É um Pio P50. Eu quero um desses desde que eu era pequenininho o bastante para caber num desses. Vamos, me ajuda a levantar ele. Vou levar ele para a oficina e já te chamo. Em 200 metros, curva à direita. Você chegou ao destino.
que foi que eu disse? Você passou para a próxima rodada das corridas de rua. Irado, né? A gente vai... Desculpa, quer dizer... Você tá na próxima rodada das corridas de rua. Alguém pediu um carro extra pequeno? Já tá pronto pra você. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.